Gravando. Fala pessoal, hoje eu tô recebendo aqui meu grande amigo de Tim Gary e australiano. A gente tá falando aí com uma diferença brutal de fuso horário. O cara tá de dia, eu tô aqui de noite, deixa eu até ligar a luz. Recebendo aí Vini Leão, Vini Lion, meu amigo aí de Tim Gary. Bem-vindo, cara. Valeu, Vital. Prazer enorme estar aqui, velho. Falando contigo, falando com a galera toda. E vamos aí, pô. Felicidade enorme. Ainda mais com Pô. essa diferença de horário. Pra galera não ficar Bom dia do assustada, futuro, né? exatamente, pra galera não ficar assustada, é sábado de carnaval aqui no Brasil e é domingo já na Austrália, então, tipo, ninguém tá perdendo trabalho por conta disso. Não, a gente tá bem, só curtindo o fim de semana. É isso aí. Infelizmente na Austrália não tem carnaval, né, Vini? Depende. Se você for para as comunidades brasileiras, rapaz, A você vai encontrar uma bagunça boa. galera comemora? Pra caramba, eu tava aqui vasculhando o Instagram aqui, vi várias festas que os amigos organizaram, os amigos músicos e tudo mais. Tá, a galera tava curtindo. Que massa. Vini, se apresenta aí pra galera, fala de onde você veio, pode falar um pouquinho da sua história. O Bacana. pessoal, gosta de ouvir histórias empreendedoras, né? E só para deixar claro, pessoal, empreender não é só abrir empresa, né? Quando você vai construir um plano, né? Então, no caso do Vini, foi construir uma família lá do outro lado do globo. É um empreendimento também, né? É uma aventura imensa. Bom, vamos voltar no tempo. Nascido e criado em São Bernardo, nascido em São Bernardo e aí criado em Diadema, São Paulo. E família bem humilde, bem trabalhadora. Meu pai sempre foi dono da empresa dele desde que me conhece por menino. E, por sinal, um grande espelho. Foi dali que veio toda a inspiração para buscar o que eu quero e percorrer meu próprio caminho. E é isso aí, sempre envolvido com música, uma família bem musical, uma influência grande da cultura negra norte-americana e também do samba, também muita música brasileira, Jorge Ben, rock and roll. Nossa, meu tio sempre acordava a gente. Isso é uma memória muito forte na minha vida. Todo domingo de manhã, meu tio sempre me acordava com os vinis dele do Guns N' Roses, AC/DC. Nossa, só me acordando com os clássicos, todo domingo de manhã. Então, Que foi maneiro. grande influência, uma influência boa. E isso aí, sempre uma infância bacana, assim, bem humilde, com vários Infância primos. tradicional do jovem brasileiro ali dos anos 90, né, cara? Exatamente. Aficionado por quadrinhos e mangás e animes, É isso Dragon aí. Ball Z. Eu acabei de pegar aqui, acabei de pegar aqui a caixa Do de cards, putz. de cartas, A gente só vai para falar sobre isso passear aí. hoje. Para quem não sabe aí, é o que o nosso grande mentor Gary vem falando para todo mundo apostar. E o negócio tá quente, tá quente. Não tem nem noção de quanto tá quente. E é isso aí. Pô, infância bacana, bem típica, como você falou, bem típica da geração dos anos 90, 80. Educação. Minha mãe é professora acadêmica, né? Na minha época de infância, ela estava mais ensinando ensino médio. E aí, quando eu já estava na faculdade, ela já começou. Ela tirou o mestrado dela e começou a ensinar na faculdade, mas sempre na área da educação. Então, meu pai é contador, como eu disse, dono da própria empresa, e os dois sempre batalharam muito para dar o de melhor para minha irmã e para mim, né? Maneiro, admiração, porque aqui em casa também não foi diferente, não, tá? E ainda mais sabendo que seu pai é contador, bicho, porra, mexer com um imposto no Brasil, o sujeito tem que
Tem que ser maluco, velho. Cara, Porque, nossa, ó. não, depois que para ser sincero, depois que eu passei a conhecer o sistema econômico aqui da Austrália e como eles tratam impostos e tudo mais, a simplicidade do sistema, foi uma das primeiras perguntas que eu fiz pro meu pai depois que eu mudei para cá, foi como você navega sendo contador no Brasil, que é maluquice, o tanto de imposto que existe. Né, doideira. Irmão, como que você começou na carreira criativa, né? Porque a gente se conheceu no Tim Gary. Para quem não sabe, Vini entrou no Tim Gary ali foi em 2018, né, Vini? Mais ou Isso, menos. 2018, yeah. Aí no ano passado, ano de pandemia e tal, você se afastou e deve voltar agora de novo pro time, uma nova atribuição. Mas você sempre bem ligado com essa Sim. parte criativa, né? Música, vídeo, área gráfica. Cara, como é que foi seu começo, assim, tipo, porque, pô, filho de contador e de professora, a área criativa não é algo no-brainer, né? Não é algo que vem, tipo, putz, esse cara é criativo porque, porra, teve influência da família, né? Sim. Não, na verdade foi uma coisa bem natural, acredito que foi bem natural. Minha mãe sempre me incentivou a fazer o que eu quisesse fazer, mas assim, desde cedo meus pais sempre perceberam, principalmente na escola, que eu tinha um grande interesse por música e também por tecnologia. Então, eu era o. Como é que eles chamavam? Eles me chamavam de Dude. Tinha uma propaganda no Brasil, não sei se você vai lembrar, tinha uma propaganda. A mãe, sempre, todo mundo da família: Sim. Dude, vem consertar isso. Dude, vem consertar isso aqui. Então, na minha família, eu era o Dude da família. Eu conhecia os computadores, sabia como consertar tudo. Bem na época do Windows 95, quando foi lançado, e o Windows 3.11, que não era nem nesse Cara, eu típico lembro. formato de desktop O quando foi primeiro lançado. computador que eu tive aqui em casa, 1991, foi um Windows 3.11. Os vizinhos vinham aqui ver porque todo mundo estava acostumado com DOS, era telinha preta com letra verde, né? Aqui em casa era sistema. Aí o sistema Windows, janelinha, a galera ficava, É, nossa! exato. Era bem assim. Então, eu sempre tive esse, como é que fala? Esses dois Facilidade, né? opostos na minha vida. Então, a música sempre esteve presente. Comecei a tocar cavaquinho desde cedo, participar de rodas de samba desde moleque. Mas ao mesmo tempo, meu cérebro estava fincado na internet e no que estava acontecendo no mundo digital. E aí quando eu estava lá, segunda série do ensino médio, ou terceira série do ensino médio, prestes a entrar na, ou até antes, se não me engano, até antes, eu não vou me lembrar perfeitamente, mas nesse tempo do ensino médio foi onde eu comecei a estudar o começo dos softwares da Adobe. Então, era todo aquele kit do Dreamweaver, Framework, Flash, Fireworks. Eu comecei a estudar todo esse Você englobe, foi aí que eu vendia me montagem na apaixonei. escola também? Porque eu fazia isso, cara. Eu comecei a usar, antes de conhecer o Photoshop, eu usava muito Fireworks. E aí, tipo, eu fazia Nossa. montagem. A galera, porra, faz uma montagem aí pra mim. Eu vendia montagem na escola. E é engraçado que eu nem sabia de empreendedorismo, nem tinha noção dessas coisas, mas eu já estava fazendo uns troquinhos para comprar lanche na cantina. Eu fazia lição de casa da galera no Fireworks, quando eu tinha que criar um websitezinho básico de HTML. Eu fazia para a galera e eles me pagavam. É isso E aí. esse era o lanche da semana. Fazer um PowerPoint diferenciado, aí você fazia uma imagem mais legal e tal. Bem assim. E daí foi só desenvolvimento. Então, daí eu aprendi, eu me aventurei em como que monta um computador. Então, mergulhei na área de hardware também, como que você constrói O os gabinete, né? desktops, né? Os gabinetes todo, como você configura redes e tudo mais. E minha vida, basicamente, até o momento em que até mais ou menos 2010,
basicamente, minha vida foi isso, estudando essas duas áreas e videogame o dia inteiro. Então, É. aí, e foi aí que em 2010 eu decidi criar minha própria empresa. Então, eu, meu pai, meu tio me deu um mixerzinho velho que ele tinha da Gemini e me apaixonei, me apaixonei. Desde então eu pegava meu Discman, aqueles velhos Discman da Sim. Sony. Eu pegava o meu Discman, pegava o Discman da minha irmã e ficava mixando música, só passando para um lado e para o outro lá no quintal. E foi aí que meu pai viu, ele falou: "Poxa, por que que você não começa a fazer festa? Você gosta disso aí?" E aí comecei a fazer festa para os amiguinhos da escola, faz uma festinha aqui, uma festinha ali. E aí começou a rolar o dinheiro. Ei, Vini, vamos fazer uma festa ali, vamos fazer uma festa aqui. E aí virei o DJ, E você virei o era DJ dali da. o DJ da região, né? A galera sabia que se tinha uma baladinha para ir, uma festinha, era o Vini, né? Exato. E aí eu decidi me aventurar, montei minha empresa, Lion Music, que tá aí viva até hoje, mais de 15 anos. E foi reinvestindo todo o dinheiro. E hoje somos o que somos, fazendo casamento, fazendo todo tipo de festa, com bastante, bastante audiovisual para trazer para a galera. Pô, que maneiro, irmão. Eu me amarro quando você posta uns vídeos no Instagram, assim, você fazendo uns mashups, tipo, você no cavaquinho, assim, tocando uma música bem brasileira mesmo, assim, e, pô, eu fico imaginando como que deve ser, para um imigrante, obviamente, né? Eu ainda não cheguei lá, já compartilhei aí contigo as minhas expectativas. Na hora certa eu compartilho com o público, mas. Deve ser, de vez em quando, assim, mesmo você tendo uma família aí e tal, mas de vez em quando deve bater aquela leve saudadezinha, assim, do país, né? Das origens, do churrasco em família no domingo. Exato. Exatamente. Não, isso é inevitável, cara. Nossa, é inevitável. E eu vejo que é comum para todos nós brasileiros, pelo menos aqui que vive na Austrália, a galera que eu convivo aqui, é comum em todo mundo. Sempre tem aquele dia que bate um homesick na gente, a gente sente falta de casa, sente falta da comida da mãe, ou até mesmo de sentar no sofá. O domingo inteiro assistindo um esporte espetacular, só essas coisas Umas simples, assim, besteiras, né? Umas coisas muito faz pequenas. falta. Ver um domingo legal, assim, na TV, faz falta, de vez em quando. São quantos anos aí na Austrália já, irmão? Em 2 semanas, dia 21, vai fazer 7 anos que eu tô aqui. E aí, foi uma aventura bacana. Desde 2014, cheguei aqui em 2014, sem Antes ou nada, depois do 7-1? sem. Antes. Rapaz, lidar com o 7-1, com os imigrantes alemães aqui na Austrália não foi fácil. Não foi fácil. Imagino, Mas imagino, cara. foi. Cheguei aqui em 2014, depois que eu terminei a faculdade, e aí, sem inglês nenhum, com a cara e a coragem. E até voltando um pouquinho para dar o contexto para a galera, eu sempre tive um tio, meu tio falecido, tio, ele sempre viveu em Londres, 25 anos que ele estava vivendo em Londres, e toda vez que ele vinha para o Brasil para visitar a família, para mim era um êxtase de ver como a família reagia e ouvir ele falando inglês e contando as histórias de Londres, porque eu fui. Peguei um trem, fui parar lá em Paris, peguei um trem, fui parar lá na Bélgica, que não sei o quê. Eu falei, cara, deve ser demais, velho. Deve ser uma vida muito irada. E mais engraçado, de novo, grandes opostos. Eu sei, minha mente estava viajando nessa ideia, mas meu coração estava fincado nos amigos que eu tinha, na empresa que eu tinha, e toda a cultura brasileira, a música, que era bem forte, até o ponto que eu terminei a faculdade e você mais do que eu sabe como é difícil na área de publicidade, assim que você termina a faculdade, como você arranja uma oportunidade para começar. Na verdade, eu acho que essa parte de começar no Brasil é muito difícil, né?
No Brasil, todo mundo quer alguém já experiente. Não é Ex criticando nem nada, mas é só Não, constatando. É, sempre é foi. só a realidade. É, É. foi a minha realidade no momento. Eu achei muita dificuldade para dar o meu primeiro passo na área de publicidade e propaganda. E foi aí que eu tive uma conversa séria com meu tio, uma das visitas que ele veio, que ele foi para o Brasil. E aí eu conversei com ele. Eu falei: Poxa, o senhor me receberia lá em Londres? Eu poderia ficar lá, pelo menos para aprender inglês. Eu acho que o inglês seria um diferencial tremendo para eu poder começar, pelo menos na área de publicidade. Ele falou: Não, beleza, vai lá. E aí, dentro do processo todo, fui recusado duas vezes de pegar o visto. E aí, na segunda, E era visto de turismo lá para Inglaterra ou era um visto de estudante? Estudante, já tinha aplicado para a escola, já tinha visto tudo já. Que doideira. E aí recusaram duas vezes, e aí, poxa, tava malzão. E E aí meu falaram tio o porquê falou: que recusaram? Ou foi só uma recusa assim, tipo, ó, não, não vamos liberar? Deram motivos. Ah, falaram que como é que fala? O comprovante de fundos não era o suficiente Ah, e sim. tudo mais. As burocracias Foram. que envolvem finanças, são sempre É. tensas. Muita burocracia. E aí meu tio viu que eu fiquei bem chateado, ele falou: Não, levanta a cabeça. E aí ele falou: Posso ser sincero? Eu não sei o que que você vai fazer aqui nessa terra cinza, cheia de velho rabugento. E se eu fosse você, eu ia lá para a Austrália, país cheio de sol, praia bonita, gente bonita, você vai amar lá. E tem brasileiro lá também. Falei: Então tá, vou me aventurar, né? E foi aí que em 2000, final de 2003, lá para dezembro, não, outubro, na verdade, eu apliquei. 2013, outubro de 2013 eu apliquei. Quando foi novembro, o visto foi aprovado na escola e tudo mais. Que E massa. aí, 21 de fevereiro de 2014 eu aterrissei aqui. E o resto é história. E o resto é história, né? E o pessoal fala muito que a Austrália é, tipo assim, muito parecida com o Brasil em termos de clima, né, cara? Tipo, sol uma parte do ano, calor e tal. Mas é um país completamente diferente. É um dos países mais economicamente livres do mundo. Como você falou, Cara. simplicidade para se fazer negócios, né? Como Nossa, que cara. foi a sua adaptação, assim, sair de um país como o Brasil, latino, que eu acho que isso deve ser a principal diferença cultural, né? Sim. O brasileiro é acostumado a saber mais da vida do vizinho do que da vida dele. Rapaz, você vai se surpreender, mas tem australiano que é igualzinho. Eles sabem mais da vida dos outros do que da vida deles. Mas assim, foi um choque, foi um tremendo choque, porque, como você disse, o Brasil, sendo um país de origem latina, certos costumes diferem demais em termos para os australianos, que eles são bem britânicos, de uma base Sim, bem mais eu fico europeia. imaginando. Fico imaginando principalmente na relação de cumprimentos, né? Tipo, pô, a gente é abraço, é dois beijinhos no Aqui rosto, a gente fala tocando, a gente quer dar risada. Não, com eles é mais a distância, fala aqui mais sério, até o momento que eles se acostumam com você. Demorou um pouquinho para eu observar, mas o australiano por si, o verdadeiro australiano, quando ele se acostuma com você em 2 dias, assim, que ele te conhece, cara, ele já tá te convidando para churrasco na casa dele, vem e dá cerveja, vamos dar risada, Que e massa. cai bêbado no quintal contigo. Eles são demais. Mas o que você disse em termos de clima, cara, assim, meu tio, ele resumiu a Austrália numa simples frase que eu guardo até hoje: A Austrália é o Brasil que deu certo. É isso daí que eu ia comentar, cara. A Austrália é o Brasil que deu certo. Diferença que aí é tubarão branco aqui, no máximo que tem tubarão na costa do Nordeste, né? Tubarão branco e água viva. A quantidade de água É. viva na Sério? costa da Austrália é impressionante, cara. E eles são mais perigosos que os tubarões. Que doideira. Mas assim, o clima é o mesmo. Sol o ano inteiro, chuva, principalmente na parte do Nordeste, em Queensland, que é na mesma linha do trópico de Capricórnio. Eu acho que é de Capricórnio, no Capricórnio. Brasil.
É igualzinho, cara. Úmido, chuva, sol. A única diferença é que em Queensland, de vez em quando, recebe várias tempestades da El Niña e Sim, sim, vários. sim. Então, eles sofrem bastante com No isso, inverno mas. aí vocês devem pegar um friozinho também, né? Porque como a região é Aqui, mais desértica também, né? isso. Aqui no estado onde eu moro, de Vitória. Sofre bastante com o frio, que a gente está mais próximo da Antártica. Então, quando é inverno aqui de manhã é menos 5, você vê a geada gritando no gramado. Mas, assim, é incrível. Mas eu me surpreendo muito com a Austrália, que cada estado tem seu clima diferente, tem sua vibe diferente. Então, você vai para Queensland, por exemplo. Você não vê essa geada toda, esse frio todo. No inverno, o inverno deles é muito parecido com o nosso. Chega no máximo uns 12 graus, 13 graus, assim. É Isso uma, porque o você dia. tá falando, isso você tá falando porque você é de São Paulo, rapaz. Aqui no Espírito Santo, quando dá 22 graus, a gente já tá tirando o casaco do armário, tem nego de bota, cachecol, porque nunca se sabe qual vai ser a oportunidade de usar uma parada dessa. Rapaz, bom, em São Paulo era assim. Não, em Quando São Paulo batia frio, faz um friozinho bom, cara. Em São faz um Paulo, friozinho. dependendo de onde você mora, você pega um friozinho bom, cara. Já peguei uns dias em São Paulo, fez um friozinho legal. Mas é E ainda tem bacana, o cara. problema que as casas aqui no Brasil não aquecem, né? Provavelmente aí vocês devem ter aquecedor na casa por conta do frio e tudo mais, então fica Australiano, suave, né? australiano é conhecido no mundo, passei a saber disso pela família da minha esposa. Australiano é conhecido no mundo como povo exagerado, que a construção aqui é isolamento térmico e põe bloco, põe aço, põe tudo que é proteção para temperatura, som, tudo. Assim, eles vão super acima do ideal Assim, para poder. eles são bem precavidos, né? Tipo. Demais. Até demais, às vezes. Cara, e nesse período aí que você foi para a Austrália, aprendeu inglês, quais foram os principais desafios e as principais diferenças que você notou mesmo no mercado australiano, né? Porque querendo ou não, você conseguiu construir sua carreira aí na Austrália, né? Para uma pessoa que chegou sem saber falar inglês. Hoje fala um inglês australiano, que eu tenho uma inveja danada do seu sotaque quando você vai falar. Eu chego lá nas reuniões do time falando inglês mega cheio de slang dos Estados Unidos e não sei o quê. Você chega falando Rapaz, mate, um mate. é uma coisa impressionante. Assim, eu nunca tive ideia do quão diferente o inglês, a língua inglesa podia ser também. Mas e eu achei, a princípio, quando eu cheguei aqui, eu achei que o inglês australiano seria muito próximo do britânico, que é a minha preferência. Adoro o inglês britânico. Mas quando eu cheguei aqui, o australiano, nessa parte, é igualzinho o brasileiro. Eles têm um dialeto só deles. E é uma mania de apelidar tudo, de diminuir o nome para tudo. Mas então, em termos dos desafios, tirando a língua, claro, né, nos primeiros momentos, foi mais eu acho que foi mais mental o meu desafio. Por eu estar 1000% fora da minha área de conforto, eu cheguei aqui e eu tinha que superar eu mesmo todo dia para descobrir novos lugares. Vamos ali, vamos andar um pouquinho mais. Eu brinco até hoje com os meus amigos aqui que quando eu cheguei aqui, eu fiquei num backpacker por 2 semanas, então já não tinha casa. E assim, fiquei no backpacker por 2 semanas, num quarto com 6 camas, e era eu só de homem. O resto era tudo mulher dinamarquesa, francesa, inglesa. E eu sem falar inglês, eu falei, caralho, Caraca. o que que eu faço? Cacete! E elas queriam me levar para todo aquele lugar para conhecer. Eu falei, não, vamos. Mas, meu, aquele cagaço, tipo, porra, E brasileiro, se eu me. onde chega, parece que vira atração, né? Nossa. Vixe, Maria, como é que fala? Collectibles em Exótico, inglês. né? É exótico. Mas foram 2 semanas que foram fundamentais na minha vida de poder
me superar todo dia e conhecer um pouco mais ali do centro de Sydney, que foi onde eu aterrissei primeiro. E todo A dia. cidade que você mora hoje é que distância de Sydney? Cidade que eu moro hoje é muito mais para o interior da Austrália, né, chamada Mildura. Eu estou mais ou menos 1.008 quilômetros de Sydney. Então, Sydney está aqui na costa, eu estou bem, bem Para para o interior, dentro, né? quase, quase no meio, assim. E aí, mas foi bacana, cara. Tipo, cheguei em Sydney 2 semaninhas para descobrir tudo. Tive uma sorte tremenda de fazer amizade no avião com outro brasileiro, Super Bruno, Brunão, que hoje é irmão, família, mora em Sydney também. E aí ele já tinha vindo, então ele me mostrou alguns lugares, mas quando a gente chegou, ele já tinha um lugar para ficar e eu fiquei no backpacker. E aí depois de 2 semanas que a gente decidiu alugar um quarto para nós, e aí assim, as coisas começaram, né? Então ele foi buscar os empregos dele, eu fui caçar o meu emprego. E conhecer mais gente, e aí já tinha gente que ouviu, tinha amigos em comuns comigo no Brasil, e ouviu falar que eu tocava samba, já, pô, você toca samba? Pô, ouvimos Começou a falar, chamar, começou a fazer essa. pô, a gente tá pensando em montar um grupo, vamos se conhecer e tal, e assim, a partir daí, foi engraçado, que o samba abriu as portas para mim aqui na Austrália. Que a partir do grupo que a gente criou, eu conheci muita gente, gente que já estava aqui muito mais tempo, já tinha trabalhos melhores, conhecia inglês melhor. Então eles me botaram no caminho da construção, que aqui na Austrália, quando você chega como estudante, é uma das suas melhores opções, para você pelo menos se sustentar e ainda ter a possibilidade de guardar um dinheirinho para mandar para casa ou guardar um dinheirinho para você se Fazer uma divertir. economia aí para no futuro de repente pegar um outro job, né? Exatamente. Então a construção foi o primeiro passo. Aí fiz uns trocadinhos de garçom e aí caí na construção. Foi aí que o meu inglês disparou, que você lida com bastante Gente, né? Assim, O tempo bastante inteiro. gente de obra que os caras são um pouquinho mais ignorantes e rigorosos. Então, se você não fala inglês, você não tem muita oportunidade. Então, aí eles foi aí que me empurrou bastante para começar a falar. E É tipo assim, é o foi famoso bom, mano. você é mais redondo do que quadrado, né? Se vira aí, garoto, e Se vambora, né? vira. E aí, a partir do momento que eu caí num grupo de entretenimento brasileiro aqui, que era a Batucada, foi aí que tudo deslanchou. Que aí a gente comecei a fazer show para TV nacional, comecei a fazer show para o Comitê Olímpico da Austrália quando eles voltaram das Olimpíadas do Brasil. Viajei, fui fazer show em Bali, e aí conheci muita gente, assim, muito australiano, super gente fina. E aí que eu conheci, foi por conta da Batucada que eu conheci minha esposa. Olha que E louco. no paralelo, de novo, minha vida sempre foi nesses opostos, eu não sei, é bem engraçado. Nessa parte que eu me identifico bastante com o Gary, sempre dirigindo por muito opostos, só aqui na Austrália não foi nada diferente. Ao mesmo tempo que eu tava fazendo a Batucada, tocando com o um grupo de samba, eu estava fazendo trabalhos de freelance paralelo, então eu estava fazendo website, estava fa fazendo trabalhos de O design negócio gráfico para. era não ficar parado, né? Tipo, você tava ali no que o Gary fala muito do hustle. Você sabia que você queria resolver a sua vida aí na Austrália, né? Chegar num certo Cara, ponto. Você já tinha a pretensão nessa época de ser publicitário, porque era o que você tinha estudado para ser, né? exatamente. Saí do Brasil com a missão de ter o inglês para voltar e tentar a área de publicidade, mas quando eu cheguei aqui, eu só tinha um objetivo claro na minha mente: eu quero ficar nesse país e não quero voltar. E vou criar minha vida, e se eu tiver a chance de voltar, tiver uma oportunidade na área de publicidade e designs gráficos, com certeza vou cair. Então eu fui criando minhas chances, como o Gary fala, hustle, sem desculpas, fui fazendo, trilhando meu caminho e fazendo contato, todo contato que eu tinha, eu procurava
dar 110% de mim, dar um pouquinho a mais de mim para poder criar as oportunidades. E foi aí que, poxa, o acaso aconteceu. Conheci minha esposa, a gente mudou para cá e cidade pequena, a galera precisa de talentos, precisa de mão de obra. E aí a oportunidade aconteceu. Entrei na agência de marketing digital aqui da cidade, comecei a ganhar nome, e aí o governo local veio, me mandou mensagem: poxa, você estaria interessado de implementar estratégias de redes sociais e refazer o nosso website, que está bem velho também. E aí tive a oportunidade de refazer o website deles também, foi bacana. E daí o nome correu, e quando eu saí do governo local foi aonde eu caí na agência de propaganda que eu tô agora. Que é a Ad Media, né? Ad Media, isso. Cara, e olha só que maneiro, Vini. Eu tava pensando aqui enquanto você tava falando. Faz uma comparação. Quando que um governo qualquer aqui no Brasil, tipo uma prefeitura, iria contratar uma pessoa, iria fazer um processo seletivo, um convite para o trabalho, igual uma empresa privada faz, né? Tipo, cara, você é bom, eu quero você porque eu tenho isso daqui para resolver e pelo que eu tô vendo, você é a melhor pessoa dentro do que eu posso pagar para resolver esse problema para mim, né? Aqui no Brasil iriam abrir uma licitação, botar os preços lá em cima, convidar meio mundo, mas para quem ia ganhar era o amigo do rei. Exato. Era o primo do diretor. Cara, que doideira. E aí, isso Foi tem uma muito a ver com o honra. que você falou, né, cara? Tipo, é o Brasil que deu certo, o clima, e tal, Assim, as organizações, as instituições, né? eu sou muito grato. E assim, não se engane, tem muita coisa errada que acontece aqui também. Claro. Assim, tem A gente não muito pode disso. romantizar, né? Tipo, a gente Não, não pode não. achar que o lugar é perfeito. Tem suas falhas também. Absolutamente, absolutamente. Assim, eu, depois de 3 anos aqui que eu comecei a notar umas coisinhas assim, ok. Ah, tá. Então, você tem alguns sacanas aqui também. Então. Mas o que me chama a atenção é eles fazem, eles têm a corrupção deles, mas tem um certo nível de padrão que eles deixam para a comunidade, pelo menos, onde eles não deixam de prover boa Bons educação, serviços, né? bons serviços, entendeu? Para a comunidade australiana, mas por trás eles movem as peças deles, fazem O jogo político, né? o jogo político, você entendeu? Mas a comunidade em si, a sociedade australiana, a Austrália por si só, cara, assim, é uma estrutura fenomenal, é uma terra de oportunidades. Você vem aqui, e uma das coisas também que me chamou muita atenção, eles estão cagando e andando para o seu diploma. Ah, sou MBA, não sei da onde, da PUC, do Mackenzie, Dane-se, né? whatever. Eu não quero saber. Você sabe fazer isso? Você sabe fazer isso? Foi um choque para mim quando o governo local aqui da cidade entrou em contato comigo. Eles falaram: você manja de website, você manja de redes sociais? Eu falei: ah, sou muito apaixonado, tenho um certo conhecimento já, tenho formação. Quando eu comecei a falar: ah, tenho formação do Brasil, eles me cortaram na hora. Não, a gente não quer saber disso. Você sabe fazer? Sei, tá bom. Que Bora louco. conversar. Que louco. E como é que tem sido agora na Ad Media? Qual o cargo que você tem feito? O que que você tem resolvido ali para eles? O que que é um desafio que você vem passando constantemente ali? Na AdMedia, eu fui contratado como gerente de mídias digitais. Então, basicamente, resumindo a história, a AdMedia é basicamente uma agência de propaganda para televisão. Eles produzem comerciais para televisão. Mas com toda essa mudança que está acontecendo no mundo, eles precisavam de alguém que ajudasse eles a navegar no mundo das redes sociais e websites também, que eles não tinham ninguém. Então, quando eu fui chamado, foi justamente para liderar a empresa, né, e ajudar os clientes com redes sociais, as estratégias de SEO,
e criação de website, o UI, UX, toda a experiência de usuário Posicionar os nas clientes páginas. no ambiente digital, né? Seria mais ou menos isso. Absolutamente. Você é um E digital aí. strategist, mais ou menos. É isso? Isso, exatamente. E desde então, estou lá desde março do ano passado. E um dos desafios maiores que encontrei até agora foi tentar demonstrar para eles o que eu e você a gente sabe de cor salteado da escola do Gary, como criar conteúdo, a mentalidade que você deve ter nas redes sociais e nas diversas plataformas. Então, ainda estou tentando educar eles. Não convencer, educar eles de como criar conteúdos para as plataformas. Na cabeça deles ainda é você cria um vídeo e posta e todo mundo vai ver, todo mundo vai amar e é isso. Você põe um vídeo como Facebook Advertising e já tá bom. E eu tento educar eles, não é por aí. A gente precisa analisar o Precisa target, botar volume, precisa fazer Vamos muitos criar vídeos. mais, cria mais assets ali, vamos criar mais imagens, vamos criar mais vídeos, mais opções que fala diretamente para os targets que você está criando, para as segmentações que a gente está criando para os clientes. Usa cultura pop para gerar versões do vídeo, né? Tipo, então, por exemplo, você faz um meme com um vídeo, você pega e cria um GIF, tira alguma coisa engraçadinha para fazer uma piada, enfim. Tem que conseguir explorar. Eu falo muito isso que eu tenho, além de você, alguns outros amigos que são imigrantes, né? Que estão espalhados aí em alguns outros países, Estados Unidos, Canadá, Suécia. E tal. E todos acabam tendo invariavelmente posições de destaque nas suas profissões. E eu falo muito que a gente aqui no Brasil, a gente é acostumado a fazer muito com pouco, né? Tipo, a gente enxuga gelo, a gente espreme a última Cara, gota de água do pano, tá ligado? e não se engane, e não se engane, e esse skill do brasileiro vai, assim, ganha o mundo, a nossa capacidade, em termos brasileiros, a nossa capacidade de transformar pingo d'água num oceano é impressionante. As coisas que eu já vi acontecer aqui, até mesmo de colegas que já estão em cargos bem importantes, assim, na Austrália, assim, é incrível. Gente que chegou ontem, já vi casos de gente que chegou ontem aqui no Brasil, abriu a churrascaria deles aqui, abriu o restaurante, gente que abriu a loja de surf deles. O cara é estudante, como assim ele abriu a loja de surf dele? E a gente sempre dá um jeito para as coisas. E isso, inclusive, é uma das coisas que meu chefe tem admirado bastante, tem agradecido bastante. Poxa, Vini, não sei como é que você tira esse coelho da cartola. Eu transformo 30 segundos de comercial em imagens, GIFs Cara, é isso daí. Aí eu falo que não é só ser brasileiro, né? Isso daí foram alguns bons tempos de aprendizado ali no Team Gary, né? De pô, Foi vendo, fazendo, né? Tipo, não só vendo, fazendo. fazendo. Então, tipo, isso deixa a gente com uma visão apurada para entrega da coisa, né? E foi aí onde eu comecei a me destacar, que justamente eu entrei no Team Gary quando eu estava trabalhando no governo local, e o nome começou a correr ainda mais, porque tinha pessoas aqui da cidade, aqui em Mildura, que eu nunca imaginei, uma Que cidade acompanhava o pequena, Gary. e tinha pessoas aqui que eram super fãs do Gary. Como assim você tá é parte do Team Gary? Como assim você trampa com o Gary? Me fala, como é que é e tal, não sei o quê. Poxa, como é que eu posso bucar aí meia hora com você para sentar e discutir estratégias? Poxa, como é que a gente pode entrar em contato? Então, muito das minhas amizades aqui em Mildura também começou a acontecer por conta do Team Gary. E um dos fatores pelo qual eu fui contratado na Admira também foi por ter o conhecimento do Gary. Eu confesso, assim, meu chefe veio confessar na festa de confraternização e falou: eu adoro a energia dele, mas não sou muito fã de como ele produz tudo aquilo de conteúdo. Eu falei: well,
Ele é mais bem sucedido que você. Aí tem certas horas que a gente, ah, melhor deixar essa para depois, é melhor dormir sem essa. Eu falei, bom, não vou nem começar. É, não, deixa para lá, deixa Deixa para lá. quieto, deixa quieto. Ai, Mas cara. foi um dos grandes fatores. Falei, poxa, você ainda trabalha com o Gary, então quando eu fui contratado, eu ainda estava no time. E aí contei da história para ele adorou a história. Ele falou, não, show. É até brincar, toda vez ele brinca comigo, Vini, quando o Gary vir para a Austrália, eu quero conhecer o Gary. Cara, isso daí é uma coisa que eu falo com conhecimento de causa, porque eu acho que eu sou a pessoa mais antiga no time, né? E no mundo, na verdade. Eu acho que eu sou a pessoa mais antiga de todos os times globais. E, cara, as oportunidades, todo mundo fala, porra, mas você entrega seu tempo de graça para trabalhar com o Gary, você não ganha nada, o cara é rico, milionário e não te paga. Eu falei, meu irmão, deixa eu te explicar uma coisa. Obviamente eu gosto de dinheiro, gosto. Mas eu tô prestando atenção em todos os ensinamentos dele, cara. Ele tá falando de longo prazo, ele tá falando de trabalhar de graça para quem você admira, ele tá falando, porra, de construir a vida que você quer, né? Então qual é o meu grande objetivo de longo prazo? Cara, o meu grande objetivo de longo prazo é sair do Brasil. Eu quero ir para os Estados Unidos, eu quero construir a minha vida, a minha carreira lá. E quando isso surgiu, a oportunidade que eu pensei não foi, porra, posso ganhar em dólar. Foi, caralho, isso pode ser uma abertura de portas para uma imigração. Ah, mais, oh, 100%. 100%. Porque, E tipo, eu pensar em só ganhar em dólar é o que o Gary fala, né? É cash in too quickly. É eu querer botar dinheiro na carteira muito rápido. como é que fala? A mentalidade de curto prazo que ele fala, né? A galera quer é a transa é a galera quer a transação. Eu Transacional, é. te dou meu tempo, você me dá o dinheiro. E nessa parte, tanto eu quanto você, a gente está na mesma posição. Quando eu apliquei para o time e fui aceito, cara, para mim foi um prazer enorme. E não foi nem pelo fato de ser voluntário ou dar o meu tempo de graça, mas foi pela experiência, as conexões, a Sonhos, tudo. mentalidade É isso aí. que eu iria ser exposto ali. E, poxa, e o resultado tá aí hoje. Poxa, a gente conheci você, conheci o resto do time, conheci a May, comecei a trocar ideia com o Andy Kraniak, o The Rock, o Zane. O Sid, o Zen, né? Tipo, uma galera Sabe? que. E até hoje, isso é coisa que não tem dinheiro que pague, cara. As conexões que você cria. Poxa, teve outro dia, eu lembro muito bem, teve outro dia que eu postei. Foi no período que eu dei uma pausa do time, e aí eu postei no Twitter que eu estava a fim de ajudar alguns criadores digitais no YouTube e fazer alguns vídeos, algumas coisas, e de imediato, sem pensar duas vezes, o Justin, um dos videógrafos e Justin, editores not do Dustin. Gary, Dustin, not Justin. e isso, o Dustin. O Dustin. O Dustin foi e retweetou o meu tweet. Cara, na hora, eu acho que minha caixa de mensagem tinha pelo menos umas 10, 15 pessoas me mandando mensagem. Cara, me manda seu e-mail, vamos trocar ideia, vamos falar. Então, tipo, para mim não foi nem o fato de eu ter conseguido esses trabalhos extras, mas foi o fato de que o time do Gary, a conexão que eu criei com o time do Gary, com você, com a galera do time Brasil, foi tão importante na minha vida, e até hoje é, que assim, não tem dinheiro para mim que pague. Então, se eu tiver que dar meu tempo de graça de novo pro time Gary, com certeza eu vou, porque é uma experiência Pois é. inacreditável. E eu falo Então, muito dos ganhos colaterais que a gente tem no time, né? Você falou de um aí, eu tive também. Na verdade, até hoje tenho, porque as pessoas vêm lá que, tipo, ah, pô, eu represento o Gary Vee no Brasil. As pessoas acham que eu tenho contato direto com ele. Pessoal, eu não tenho contato direto com ele. Eu sei o e-mail dele, não tenho o número de telefone dele, mas
tem uma escala, né, pessoal? Mas assim, eu certeza. consigo fazer com que a gente consegue, quando você tá no time, fazer com que a mensagem, alguma coisa, chegue Chegue. até ele, né? Tipo, mas Isso. a gente não vai, a gente é um filtro. A gente não vai fazer, porra, tipo, um fulaninho de tal ali da esquina tá querendo ter 30 minutos com o Gary. Porra, isso não Não, vai a gente chegar não tem esse até ele. poder. A É. gente não tem esse poder. A gente é apenas um passo, um passo ali no meio É. da escada toda. Mas é uma parada que, porra, quando o Gary veio aqui no Brasil em 2019, ele veio em setembro e em novembro. Em setembro ele foi a São Paulo. Em São Paulo foi assim, 2019 eu fui, digamos, eu sou muito grato a tudo que eu tive. Foi um ano que no final do ano eu tive um burnout muito pesado, mas foi um ano que, porra, me entregou muita coisa, né? Eu estive pessoalmente com o Gary 3 vezes, né? Eu achava que eu nunca iria conseguir isso na minha vida. E Privilégio. eu conheci o escritório da VaynerMedia andar por andar. Eu conheci pessoas que trabalham na VaynerMedia, não só no Team Gary V, né? Porque eles têm uma unidade do Team Gary V, que é onde a May trabalha, o Sid, o Zane, o Andy Kraniak, o D-Rock. Na época, o Tyler Babin também trabalhava e Isso. tal. Então, eu conheci o Tyler Schmidt também, que é o assistente do Gary, né? Então, Isso. assim, porra, foi uma baita oportunidade. Isso foi em fevereiro de 19. Aí, em setembro de 19, ele veio pra cá. E aí, eu, porra, fui fazer a cobertura do evento. Qual era a cobertura do evento? Era eu com meu telefone celular, filmando e postando nos stories, real time. Só que, cara, coisas que acontecem que pra gente não tem preço, né, Vini? Tipo, eu recebi uma Não mensagem do tem. D-Rock via Instagram. Quando ele pousou, ele falou: "Hey, what's up, dude? May said that I need to check in with you." Eu falei: "Caralho, olha só isso, velho. Que doideira!" Pô, e É muito aí, irado. tendo que filtrar empresários e influencers para conversar com o Gary no dia. Então, porra, conhecendo pessoalmente empresários de faturam milhões de reais, cara, é um nível Isso, que, cara, isso. que eu me senti nas big leagues, sabe? Tipo aquela coisa de É. Harvey Specter no meio de Suits. Tô na série A, cara. Mas é exatamente esse o efeito que nós tivemos o privilégio de receber, mas é que a galera às vezes não vê, e eles se perguntam. Eu mesmo tive várias discussões aqui com a minha esposa: por que que você tá dando seu tempo de graça? Poxa, o cara tá fazendo milhões por mês e você tá dando seu tempo de graça para ele, porque, cara, o problema não é o preço, não é o dinheiro, mas a experiência que eu tô tendo no grupo, tanto criativa, com mão na obra, fazendo as traduções, fazendo os vídeos, mas também a exposição que eu tô tendo para num outro nível de pessoas, só pelo fato de eu estar linkado com o nome dele, com a marca dele. Poxa, isso é impagável, isso é impagável. Com E certeza. um dos caras aqui da Austrália, tem um empresário aqui na Austrália, é Kevin Bray. E eu não esqueço de dizer até hoje, fui em uma das palestras dele, e o time dele viu que eu tava no time do Team Team Gary, Gary, e eu recebi uma mensagem dele no Instagram perguntando. E a galera chama ele aqui de Gary V da Austrália, porque é basicamente a mesma estrutura. Ele basicamente já foi em vários eventos do Igual o Gary. Rafa Velar faz aqui no Brasil. O Gary acabou Já tendo vários foi. copycats, né? Sim, mas o Curry foi impressionante. A empresa dele mudou demais desde que conheceu o Gary, mergulhou no mundo do Gary. E quando o time dele ficou sabendo, ele mandou um DM e falou: cara, quando você estiver em Sydney, quero muito que você venha aqui no nosso escritório aqui, quero conhecer você. Então, tipo, para mim é o efeito do que eu tô falando, sabe? Eu nunca, nunca imaginei que eu poderia ter acesso a pessoas como o Curry ou como o Gary, que eles estão, como você diz, nas grandes ligas. E só o fato de eu estar doando o meu tempo para estar linkado, para ter essa experiência e estar linkado com o nome, a marca do Gary, poxa, isso daí não tem preço que pague, cara. Não, com Não tem. certeza, com certeza, com certeza. E poxa, fora que no final do RD Summit em 2019, eu perguntei pro Gary como que eu faço para ir trabalhar com ele, né? Eu cheguei e perguntei mesmo. Ele falou que Sim.
lá nos Estados Unidos em 2019 ainda estava no governo Trump, né? Antes de pandemia e tudo mais. É, ele falou, levar estrangeiro para os Estados Unidos ainda está muito difícil. É, mas vocês precisam no time, vocês do time internacional precisam saber que eu tenho uma visão de longo prazo para todo mundo. Quem tiver paciência vai colher os frutos do que eu tenho em mente. Aí ele falou, vai surgir aí alguns freelancers no 137PM, a gente vai precisar de copywriters para escrever para o 137PM, a gente vai pagar em dólar e coisa e tal, se você tiver interesse. Acabou que eu não me inscrevi, mas ele só deixou claro que é o seguinte, cara, quem tá comigo, eu vou dar a oportunidade. Você só precisa seguir os meus ensinamentos, que é o quê? Porra, ter paciência, que não sei o quê. Ok, Exato. pô, a gente poderia receber por isso? Poderia, mas aí ele não estaria sendo íntegro com que ele fala, né? Exatamente. Ah, falou tudo. Ele não estaria não estaria vivendo a palavra que ele prega. Você entendeu? Exato. E eu acho que isso eu senti desde o primeiro dia que eu caí no time. Eu já senti essa vibe que ele tá ciente do trabalho que a gente está colocando, e ele tem já um propósito, ele tem uma ideia do time, o que que ele quer fazer e como ele pode ajudar a gente. Exatamente, tanto que em 2019 eu recebi um tênis dele de graça, que não vende aqui no Brasil. Eu sei que você ano Sim. passado recebeu. Ano passado? Ano Recebi. passado, né? Não foi, Recebeu. foi Foi no final de 2019 também. 2019? Não, 2020, no meu aniversário. 2020. Eu acho que foi. Você recebeu em 2019, eu recebi no começo de 2020. Porque é tipo um presente para quem já tá há algum tempo no time e tal. Você recebeu o 05, o 005, eu recebi o 05. 004. Mas, poxa, é assim. E as pessoas acham que também a dinâmica do time é sugadora. Assim, óbvio, né? Você traduzir os vídeos, mexer ali, dá um trabalho, mas já tem uma estrutura. Você não tem que fazer nada do zero. O trabalho que Exato. você tem é ter que ouvir o vídeo. Que porra, o Gary fala rápido pra cacete. Né? Tipo, porra, Demais. eu sou experiente em Demais. inglês, eu tenho um nível muito bom de inglês, eu consigo acompanhar tudo que ele fala, mas tem algumas gírias que ele usa que eu nunca ouvi na vida. E eu tenho que parar e falar assim: o que que esse filha da mãe tá querendo dizer com isso? Ele tem umas linguagens que, nossa senhora, você tem que dobrar o cérebro em dois para tentar botar no contexto em português o que que ele quer dizer com aquilo. Exato, exato. E o desafio, na verdade, pelo menos para mim, não era nem traduzir, né? Era fazer a gestão da comunidade ali, responder os Instagrams, né? Os comentários, os DMs, manter a comunidade engajada. E você ficava no Facebook, hoje eu toco não só a parte da gestão do time, também toco a publicação no Facebook. Mas a parte boa é que a gente já tem um knowledge base tão grande que as pessoas que vão entrando, elas já sabem qual é o caminho Exato. natural que tem que seguir. E isso é muito Eu maneiro, cara. acredito que esse é um fator que ajuda demais, que contribui demais para o time, que quando a gente pelo menos foi o meu caso, como eu já vinha consumindo o conteúdo do Gary fazia muito tempo. Então, quando eu caí no time para poder traduzir, todas as traduções, eu basicamente conseguia visualizar o Gary falando aquilo, ou botava nas palavras que o Gary utilizaria, para como ele iria se expressar daquela maneira, você entendeu? Teve uma época que logo que eu entrei no time ficou tão difícil assim algumas coisas que eu comecei a pegar trejeitos. Eu falava gesticulando igual o Gary. Ele fala segurando o braço dele. Ficava falando segurando o braço, ou então fazendo os negócios com a mão, né? Tipo, andando com a mão no bolso para um lado para o outro, igual a ele, assim e tal. Mas era involuntário, involuntário. Mas aí depois eu me percebi, eu falei, caralho, tem que parar com isso, cara. Tem que parar com isso. Que da hora. Mas é Não, normal. influência é tremenda, cara. Influência é tremenda. Tanto que hoje, quando eu penso em termos de investimentos ou empreendedorismo, assim, um dos primeiros espelhos, não é nem o que o Gary faria, mas o que
o que aonde o Gary tá pondo a atenção dele, porque é um indicativo de uma oportunidade boa. Então, isso para mim, por exemplo, foi o caso das cartas, dos trading cards. Então, foi aí que eu comecei a investir também e tô começando a colecionar. E assim, é tremendo, cara. O Conta aí show um esse ano pouquinho sobre os muito bom. trading cards, porque lá nos Estados Unidos o Gary já vinha falando isso desde o final de mais ou menos meados de 2019, para a galera Isso. prestar atenção nos trading cards. Aqui no Brasil a Panini não produz trading cards, infelizmente, né? Caraca. São as figurinhas, né? A Panini faz Sim. figurinha, né? E aí o É. Gary tava falando recentemente, ele fez um over-under, né? O novo quadro dele lá, overrated, underrated. Over. Isso. E ele comentou sobre isso, né? Como que em alguns países o álbum de figurinha de futebol cresceu muito, porque em outros países está crescendo os cartões Os sports card, cartões, né? exato. E trading Exatamente. cards, para mim, tipo, minha cabeça explodiu e meu cérebro ficou na parede no dia que eu vi um Charizard que eu tinha a rodo no meu deck de Pokémon há 20 anos atrás, sendo vendido a US$ 1.000, US$ 5.000. E conta aí um pouquinho, Vini, como é que foi que você caiu nesse mundo? Cara, O que que você desde que recomenda eu. pra galera tirar também, tirar proveito disso, né? Porque, por exemplo, eu lembro que em 2016 o Gary lançou o 2016 Flip Challenge. Foi. E eu fiz uma grana, tipo, só seguindo. Ele desafiou a galera a fazer 2016 dólares com flipando coisas. E eu lembro que eu fiz uma grana em reais, não vou falar o valor, mas não foi, tipo, passou de R$ 1.000, flipando coisas. Só que eu não fiz um flip de, tipo, comprar mais barato e vender, não. Eu comecei fazendo flip, sabe como? Eu olhava paradas encostadas na minha casa que eu pudesse vender e vendia. É o primeiro passo. É E o aí primeiro depois disso eu passo. pegava a grana e comprava alguma coisa mais barata para poder vender mais caro. É o primeiro passo. Eu acho que eu foi muito assim. Eu comecei mais em 2019, quando o Gary começou a falar demais sobre os trading cards e tudo mais, as figurinhas, e comecei a me educar e comecei a buscar. E aí a primeira venda de garagem que eu vi aqui na cidade, que é onde eu tô, foi vasculhar o baú da senhorinha lá da casa e achei uma pasta dela cheia de cartas do Michael Jordan, LeBron James Caraca. e Kobe Bryant. Eu falei para ela, quanto que você quer pela pasta toda? Caraca. Achado, né? Ela falou. Ela falou, não, eu não vou te vender a pasta toda, que eu sei o que que você vai fazer com isso, mas eu te vendo algumas cartas. Ela já estava esperta já. E aí foi as primeiras cartas que eu comprei. Assim, hoje em dia eu estou investindo nas cartas, mas ainda não tirei para mandar para América para, como é que fala? Para dar o grade delas, né? Para Para mandar para validar, né? Para PSA, para validar elas. Então, não tirei, estou só guardando elas aqui, que eu estou acompanhando o valor do mercado, como é que tá. Então, e aí, para quem não sabe, você tem duas maneiras como você pode navegar no meio das cartas: você navega a curto prazo ou você navega a longo prazo. O que, na verdade, a minha preferência e o que o Gary está fazendo. A curto prazo, você, por exemplo, se a gente for falar de basquetebol, a gente está falando de investir nos caras que estão bombando agora, Zion Williamson, Luka Luka Doncic, Doncic, LaMelo entendeu? Ball. LaMelo, Trae Young, esses caras estão bombando. Então, quando você compra a carta dele e vende no momento certo, que é justamente agora quando a temporada está correndo, e você tem uma grande possibilidade de fazer uma graninha boa em cima E das tem cartas. mais uma parada, né? Quanto mais rara e mais antiga a carta, também maior o valor dela. Então, por exemplo, tem muita gente fazendo Isso. grana com o cartão do Luka Doncic de quando ele era um rookie, né? De quando ele era um E calouro. quando ele começou, exatamente. Ou não só quando ele começou, quando ele era um rookie, mas a carta foi impressa de uma maneira especial. Tem um Exato. holograma, tem uma cor diferente. E aí você faz uma margem tremenda em cima da carta, porque é rara, é diferente, ninguém tem essa versão.
E aí, a partir daí, velho, eu comecei a aprender, comecei a me educar mais, ok. Que outros tipos de carta que eu posso investir? Que eu tô vendo que esse mercado vai explodir. E foi aí onde hoje eu caí dentro de Dragon Ball Z, Marvel, tô navegando no meio desse mundo todo. Aí, uma parada que eu queria trazer para a gente refletir. Eu queria depois até ouvir da galera. Quero receber e-mails, mandem e-mails. Que é o seguinte: será que o Gary fez um short squeeze com as cartas, igual o que fizeram com o GameStop? Será que cartas ficaram bombadas porque o Gary falava muito de trading cards? Cara, tem muita discussão. Se você mergulhar no YouTube, no Twitter, tem muita discussão de cara que já tá fazendo, já tá no um hobby, né, como eles chamam, já tá no hobby faz muito, muito tempo, muito antes do que o Gary. Well, não muito antes do que o Gary, porque o Gary já fazia isso muito Isso quando tempo. era moleque, Mas né? assim, tem cara que já tá no hobby faz muito tempo e não tem tanto nome quanto o Gary, mas eles reclamam demais que só o fato do Gary comentar o nome de uma carta já, meu, faz, a inflação em cima do preço da carta é tremenda. Você entendeu? A galera já mergulha, quero comprar 10 cartas desse cara, quero comprar 10 cartas desse cara, só porque o Gary falou. Mas ele já deu vários depoimentos nos vídeos e no Twitter falando que não é a intenção dele, ele não recomenda a galera seguir O que ele propriamente quem tá fala. falando, ele tá fazendo um investimento pessoal baseado na cultura que ele recebeu nos Estados Unidos Sim. e, no, no, e no, na intuição dele. E Óbvio ele que tem muito do. E isso que ele fala das cartas, eu já vi ele falando uma vez, que tem muito também dele lembrar da infância dele, né? Dos momentos bons que ele teve na infância. Quem já leu o livro exato. Crush It, ele fala sobre essa relação que ele tem com as cartas e tudo mais. Exato. Tanto que ele investiu uma grana pesada naquele no lutador de WWF que ele adora demais, WWE, o Macho Man. Macho Man. É, investiu Randy uma grana Savage. pesada. Randy Isso. Savage. Isso, Randy Savage, ele investiu uma grana pesada nas cartas dele, mas assim, não é algo que eu investiria, porque não fez parte da minha cultura, não fez parte da Exato. minha vivência. E Se foi fosse aí. para botar uma carta de um lutador, talvez eu pegaria do Vitor Belfort, do Anderson Silva, dos caras que fizeram Exatamente. o MMA quando eu Exatamente. tava crescendo, né? E tá aí uma das coisas que eu tô fazendo hoje, por exemplo. Tô percebendo bastante, bastante burburinho em torno das cartas de UFC e MMA. Tanto que o preço das cartas do Conor McGregor agora estão disparando. E aí eu já tô dando uma saciada, né? Como Esse é que é a cara é carta do outro, Vitor mano. Belfort? O Conor McGregor é outro maldito, velho, que enfia o nome dele e as coisas tudo inflacionam. Eu não sei que poder que esse cara tem, cara, mas tudo que ele toca é incrível. É Eu o não sei, Midas Touch. Ele tem o Midas Touch. ele é malucão, velho, malucão de tudo. Mas a carta dele tá crescendo. No último vídeo do Gary, o Gary falou, ainda é underrated que o Sim. UFC como marca ainda tá crescendo. O No, movimento do no, MMA ainda é, tá total, crescendo. total, concordo. Hoje vai ter luta do Kamaru Usman e do Gilbert Durinho pelo cinturão dos Sim. meio-médios. Isso. E, cara, ainda assim, eu acompanho o UFC há uns, tranquilamente, uns 12, 13 anos. Eu assisti as lutas de MMA na época lá, 1995, cara. Bad Boy, né? Que era tipo Wanderlei Silva e Vitor Belfort. Era pisão Eu lembro voador dessa época. do Shogun no Pride. Era as coisas, Nossa. bicho. É, Minotauro. raiz, Assisti Minotauro e o bastante Bob Sapp Minotauro. lutando, né? Nossa, assisti, acompanhei bastante o UFC também. E até por isso que quando eu comecei a perceber que o mercado de cartas está começando a movimentar legal agora, não só para basquete, futebol e beisebol e futebol americano, mas agora eles estão tá começando a expandir de uma De forma tremenda. Para mim foi, sem dúvida, não, eu vou e o procurar maneiro é a investir gente nas áreas começar, que a eu gente gosto. como profissionais de comunicação, né, começar a entender o porquê desse tipo de fenômeno, né? Tipo, Absolutamente. por exemplo, o UFC
Já vem aí desde 2009, mais ou menos. Comecei a fazer jiu-jitsu em 2009. E eu lembro que foi mais ou menos o ano que marcou quando a Gracie Barra começou a fazer um movimento de internacionalização, que ela começou a levar a equipe para os Estados Unidos. Os grandes medalhistas, os grandes campeões mundiais que ele tinha na equipe, começaram a abrir unidades pelo mundo, em Londres, na Califórnia, na Flórida e tal. Porque era meio que voltado para o movimento de olimpização do jiu-jitsu. O jiu-jitsu é um esporte que não é olímpico, já o judô é, mas é porque é organizado. O jiu-jitsu tem um trilhão de organizações e pá. Enfim. E aí os Estados Unidos começou a abraçar muito forte, né, o movimento do grappling, do jiu-jitsu. Aí o UFC começou a crescer muito. Foi exatamente na época que a Zuffa estava passando por um probleminha financeiro lá, e os sheiks de Abu Dhabi botaram uma grana, porque Abu Dhabi os caras são apaixonados em jiu-jitsu e MMA. Os caras são, bicho, não é à toa que os Aficionados. eventos estão rolando de vez em quando. Rola o UFC Fight Island, que é lá em Dubai, né? Em Abu Dhabi, enfim. E o movimento social por trás disso é o quê? Pô, popularização do esporte, naturalmente. Os atletas começam a ficar mais conhecidos, né? Ali, digamos que o Isso. primeiro grande superstar do MMA, assim, que o mundo inteiro conhecia e conhece, eu acho que foi o Jon Jones, né? O Jon Jones foi o. Foi. Acho que foi o primeiro Até. cara assim ultra popular, né? O Anderson Assim, Silva ah, eu, também, eu acho. É. que, eu tenho. Eu, na minha opinião pessoal, eu tenho o Anderson Silva e o Jon Jones foram dois caras que abriram as portas para a indústria e para a marca do MMA do UFC. É, minha opinião pessoal. Sim. Vendo a repercussão do nome deles aqui e até mesmo a mobilização, assim. Emocionada a galera aqui quando o Anderson anunciou a aposentadoria dele. Aposentadoria. Cara, foi impressionante a reação da galera aqui. Eu tava acompanhando nas redes sociais australianas aqui. É incrível como a galera admira, ama o Anderson. Sensacional. Galera colocando bandeira do Spider-Man na porta deles, assim, na sacada deles. E, porra, valeu, Anderson. Uma coisa maravilhosa. Então, para mim, minha opinião pessoal, eles abriram muitas portas do MMA no mundo. Eu não sou tão educado na história assim do MMA e tudo mais como aconteceu, mas é um esporte que 100%, cara, tá só começando. Não, Só total. começando. E sobre essa parte de cartão, é assim, a gente precisa entender que o esporte pro cartão rodar, o esporte tem que ser popular, né? Tipo assim, Exato. Fórmula 1 não tem cartões porque Fórmula 1 é um esporte muito elitista, né? Tipo, é caro ter um atleta novo, então não tem muita rotação de piloto. Os pilotos são anos e anos os mesmos e tal. Exato. Assim, acho que você não teria não seria uma variedade, mas como você disse, os pilotos são mais ou menos os mesmos. Você estaria falando de mais. Se você fosse investir em cartas de Fórmula 1, na minha opinião, você estaria falando só de Ayrton Senna, Michael Schumacher, Naquele. Alan Prost, Sim. esses grandes nomes. Eu, por exemplo, investi em uma carta do Lewis Hamilton, por exemplo, mas não investiria nos outros. Sim. Mas como você disse, é um esporte que é basicamente elitizado, não é tão popular quanto o resto, que é bem mundial e carrega uma marca pesada, né, por trás, uma cultura, move a cultura facilmente, como o futebol e o basquetebol faz. Você É só você olhar para as contas dos atletas no Instagram, assim, tipo, cara, olha a conta do Neymar, olha a conta do Cristiano Ronaldo, do Messi. impressionante. Os caras são praticamente popstars, né? Mesma coisa Sim. com o LeBron James. Mas isso é uma coisa que me fascina tanto pela a questão das cartas. Tá muito linkado com a cultura. Se tá movendo a cultura, a carta ou o esporte ou a personalidade vai ter um valor gerado atrás, Sim, entendeu? sim, sim. Essa que é a questão. Mesma coisa acontece com as outras cartas, Marvel, as cartas da Marvel, do Pokémon, as cartas do Dragon Ball Z. Tem Bolzé. uma cultura atrás, uma galera, uma geração inteira que acompanhou essa fase e que agora são filhos da galera que acompanhou e estão
investindo, estão começando a Pois fazer o é. movimento crescer de novo, entendeu? Eu, particularmente, eu não consegui entender o boom das cartas de Pokémon, velho. Eu tinha muita carta de Pokémon, eu lembro que ficou tão encostada que eu joguei fora. Aí eu, porra, no dia que bombou, que eu comecei a ver as cartas bombando, eu fui pegar, ressuscitei meu deck de Magic. Eu ainda tenho meu deck de Magic porque eu tenho uma ligação emocional com Magic the Gathering, porque eu comecei a jogar Magic lá em 1994. Eu era um moleque de 7 anos, cara. Pô, Magic era cara, super desconhecido. história engraçada. Minha mãe ficou sem falar comigo por 2 semanas, porque toda vez que eu ligava, eu só perguntava para ela onde é que tava minhas cartas de Pokémon que eu tinha. Mãe, você achou minhas cartas de Pokémon? Não, não quero, não fala comigo. Não quero saber, por mim você podia ter perdido. Não quero saber, só quer saber das suas cartas. Não, mãe, é importante. Ai, ai. Vini, a gente já tá aí com um tempinho bom de gravação, cara. Eu quero. Show. A gente tem que encerrar, porque senão a gente vai ficar soltando Bom, esse papo aqui há um aqui a gente tempão. vai Eu até o fim do vou dia. fazer aqui o tradicional ping-pong, né? Eu vou fazer uma Boa. perguntinha, você me manda uma resposta. Uma resposta rápida, né? Apesar de que algumas eu já sei, eu meio que já sei qual vai ser a resposta, né? Vamos lá. Vamos lá. Um livro que você recomenda a galera ler? Ai, caraca. Bom, eu vou recomendar o livro que eu tô lendo agora. Como Pensar como um Monge, do Jay Shetty. Massa. Livro muito bacana, muito bacana. Ajuda a galera, principalmente agora nessa época de corona e tudo mais. Dá uma tranquilidade, ajuda a galera, dá umas Saúde ferramentas mental, pra né? galera, da saúde mental. Isso é muito importante, cara. Maneiro. Uma ferramenta de marketing digital que você não vive sem. Que eu uso sempre. Que você não vive sem. Você não precisa necessariamente Ah. usar sempre, mas, tipo, você vai mudar de projeto, você vai usar essa. Vai enfiar essa ferramenta para ser utilizada, porque ela é a sua. Tipo, sua chave de fenda. Ixi, tem várias que eu levaria comigo, mas se eu fosse falar de uma para me ajudar a organizar tudo, Airtable. Airtable. Muito boa. Quem não conhece, vale a pena. No Netflix, prefere documentário ou filme? Documentário. Então vamos lá. Fala um aí que você acha que a galera poderia assistir. O dilema social, como é que O Dilema foi das Redes? o título? Isso. Boa. Assiste para obter uma certa perspectiva, mas não compre 100% do que estão falando. Tenha um filtro, né? É tipo, tenha um Tem filtro. um filtro, mas é importante assistir para Boa. obter um outro lado da história. Boa. No domingo, churrasco, pagode, cerveja ou relaxar? Oh, difícil. Depende. Se tiver só o churrasco. Churrasco e cerveja. Falando em churrasco, aquelas fotos que você tá postando no Instagram tão indecente, rapaz. Puta merda. Cara, eu tô apaixonado pelo meu espeto agora. Eu tô querendo fazer picanha no espeto o dia inteiro, Show de bola. E aí, velho. deixa uma música pra galera, uma mensagem, o que você quiser, pra galera aí no seu, pra você domingo, a gente Poxa, aqui final de sábado. se eu pudesse, uma mensagem que eu, sei lá, eu acho que eu posso deixar pra galera é, cara, assim, como eu disse no início da conversa, eu vim de uma origem bem humilde e eu falo isso pra minha família o tempo todo, tudo é possível. Tudo que você põe seu foco, mente, coração e alma, tudo é possível, cara. Não tem governo, não tem economia que vá te parar. Tudo é possível. Trabalha duro, Você só tem que foca, ser determinado, né? determinação. Determinação e consistência, duas palavras muito importantes na minha vida. Boa. Não é todo dia que você acorda com vontade de fazer o que você faz, mas você Não. tem que ir lá, vai lá e faz, né? Tem que fazer, não tem. Tem dia que eu não quero sentar aqui na frente do computador, mas eu sei que eu preciso sentar porque é importante. Irado.
Pessoal, esse foi o papo com Vini Leão, Vinícius Leão, meu brother, Show. diretamente da Austrália. É o primeiro Growth Diaries International. Pulando Vini. canguru aqui. Aí, falando nisso, você já conheceu um canguru de perto, cara? Ah, demais. Isso daqui, canguru é considerado uma peste aqui no Brasil. Aqui na Austrália. É Sério? considerado peste. Tem mais canguru do que pessoas aqui na Austrália. Caraca! Que louco! E eles batem nas pessoas mesmo? Se eles se sentirem ameaçados, se prepara. O bicho O vai bicho é para brabo. cima. Quebrar musculoso, quando eles sentam na cauda deles, que eles ficam em pé, cara, é assim, 2,5 metros, dependendo do tamanho do canguru que você pegar, 2,5 metros de altura, assim, na sua frente, cheio de músculo, e eles Eles dão, batem eles são assim, boxeadores, velho. é, Caraca. ou eles batem para arranhar, ou eles vão Com as as patas pernas, de né, trás, e né? se apoia, se apoia na cauda e Ele puxa, deu uma empurrando voadora. assim. Mano, os caras é selvagem. É selvagem. Mas os pequenininhos, os menorzinhos são mais bonzinhos, são mais Caraca. bonitinhos. Dá pra fazer carinho, dá Imagina pra levar MMA pra de casa. canguru, velho. Já chegou. Bom, depois eu vou mandar pra você no Patreon. Tem um vídeo do australiano que foi proteger o cachorro dele aqui. Ele saiu na mão com o canguru, Sério? Caraca, depois vou procurar essa daí. E os velho. koalas? Você já conheceu algum koala também? Ah, muitas. E aviso pra galera que tiver curiosidade de koala, não compra. Não compra a ideia. Aquilo ali é pior do que demônio da Tasmânia. Nossa Senhora. Ele só parece fofinho, né? Só parece fofinho, mas o bicho é selvagem. Boa. Irmão, obrigado pela presença, foi excelente. Obrigado. Queria agradecer pelo Obrigadão. seu tempo, mandar um beijo grande aí para sua família toda, brasileira, Obrigado. australiana, e desejar aí, só quero desejar que o corona passe, porque quem sabe eu não vou te fazer uma visita aí depois que tudo estiver organizado, não vou te visitar aí Tô na Austrália, esperando. né, irmão? Tô esperando. Vou fazer aquela picanha no espeto aqui quando você chegar aqui, um Oh, aí churrascão. sim, hein? Valeu, Vini. Obrigado, meu Valeu, amigo. brigadão. Tamo junto. Obrigadão, Um irmão. abraço. Valeu.